Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Não sei que hora vocês vão estar vendo esse vídeo. Aqui quem fala com vocês agora no canal Force BR. Estamos aqui novamente no site da Epic Games. Saiu aí mais um jogo gratuito. A gente já logou aqui na nossa conta. Lembrando que quem não tiver aí é um cadastro simples. Vocês vão clicar aqui no botãozinho que aparece no sininho, né, para poder fazer aí o seu cadastro. Aí você colocar uma senha aí, um e-mail, que é os dados básicos aqui. E depois vocês podem estar fazendo a confirmação no e-mail para também de completar aí seu cadastro. Depois de logar, vocês vêm aqui, né, na tela principal, vai rolar aqui para baixo e aqui está o jogo gratuito. Ele vai estar aí grátis até dia 18 ao meio-dia. Sobrevive Marte é o nome do jogo. Então vocês vão clicar aqui. Eu estou mostrando uma parte de vocês aí do jogo. Tá vendo aqui também um breve vídeo. São 15 segundos apenas. Sobrevive em Marte, né? Survival Mars é um jogo de ficção científica para você construir cidades, colonizar Marte e ainda por cima sobreviver. Mas antes de definir o lugar da sua colônia, você precisa escolher uma agência espacial para lhe dar recursos e apoio financeiro, construir cúpulas e infraestrutura. Aqui tem algumas fotos, né? As imagens, né? Desenhos do jogo. Aqui algumas imagens de como é o jogo em si, né? Aqui a empresa desenvolvedora é Raymond Games, a editora é Paradox Interactive, um jogador. O dado de lançamento foi no dia 15 de março de 2015, plataforma aí com Windows e Mac. Precisa, pessoal, vou estar deixando para vocês aí qualquer coisa, vou estar deixando falando se é compatível com Linux, né? Vou estar deixando para vocês aí também, pessoal que joga no Linux. Eu vou ver lá no ProtonDB, dá para você, né, conferir lá no ProtonDB. Vou estar deixando o link para vocês conferirem se é nativo, se não é, ou qual a plataforma ele roda, se ele roda com Proton, alguma coisa assim. Então tem aqui um breve texto: colonize Marte e descubra todos os seus segredos, sem deixar um rastro de mortes. Seja muito bem-vindo, chegou a hora de ter o seu próprio cantinho no planeta vermelho para construir as primeiras colônias humanas em Marte. Você só precisa de suprimentos, oxigênio, décadas de treinamento, experiência com tempestades de areia e determinação para descobrir o propósito daqueles cubos pretos esquisitos que surgiram do nada. Arrume daqui, ajeita dali, esse lugar vai ficar incrível. Survive Mars é um jogo de ficção científica para você construir cidades, colonizar Marte e ainda por cima sobreviver. É um jogo de sobrevivência, na verdade, pessoal, só que lá no planeta Marte, né? Você vai estar podendo construir, né, criar ali e pegar os apoios que você precisa para estar se mantendo no planeta. O próprio nome já fala, né? Sobrevive Marte. Aqui tem mais um texto, se você quiser aí, depois eu vou estar deixando o link para você, né? Para vocês entrarem aqui, depois vocês acabam lendo aí, vendo direitinho como é o funcionamento. Simulação individual de cada colônia, construção de cúpula espacial futurística, exploração dos segredos de Marte e árvore de pesquisa aleatória. Mais algumas imagens aqui embaixo, aqui do jogo. Aqui, né, o gratuito para você pegar, né? Tem mais aqui uma DLC aqui embaixo, que só chama DLC, deixa eu ver se é uma DLC mesmo, vai mais algo que são aqui, tal. Deles meu dia não, aqui não tá falando que é DLC, o outro jogo anterior tinha uma DLC para pegar grátis aqui. Vai ter as DLCs se você quiser comprar, mas o jogo em si aí, né, o jogo, a base do jogo é gratuito. Tem a porcentagem aqui de porcentagem da crítica, né, críticos recomendam 63%, médios principais críticos 77%, forte classificação não tem crítica. Aí tem aí o PC Gamer deu 80 de 100, GameSpot 8 de 10 e Metro Game Central 7 de 10. Roda aqui no sistema, né? O mínimo aí para rodar no Windows é Windows 7, 64 bits ou mais recente, CPU Intel Core i3, quarta geração, o equivalente, memória 4 GB de RAM, GPU HD 4600, GeForce 620, Radeon 6450, equivalente com 1 GB de VRAM. Armazenamento 6 GB, idiomas em inglês, francês, alemão, espanhol, polonês, português, brasileiro, russo, chinês e simplificado. Recomendado aí sistema Windows 7 64 bits ou recente, CPU Intel Core i5 de quinta geração equivalente, 8 GB de memória RAM, GeForce, no mínimo GeForce 750 Ti, o equivalente, e 4 GB de VRAM. 6 GB de armazenamento também. Então vamos lá para pegar o jogo. Vamos lá, vou subir aqui, vamos rolar para cima.
E fica lá embaixo mesmo. Agora mudaram o botão para ajudar. É aquele botão lá embaixo, pessoal. Antigamente o botão ficava ali em cima, agora o botão fica aqui embaixo. Aí. Então você clica aqui, obter. Espera carregar. Carregou. Às vezes carrega uma barra lá embaixo, embaçada. Agora foi rapidinho. Clica na caixinha aqui. Fazer o pedido. Muito obrigado. Vai ser enviado para vocês, pessoal. Cada vez que você faz essa operação aqui, que nem se fosse comprar, vai ser enviado para vocês lá no seu e-mail, lá que nem um recibo de compra. Na verdade, só que é um recibo gratuito. Se você tiver aqui o launcher, você vai abrir no ar trabalho, vai logar como tivesse logado aqui no site, só que lá no launcher, né, no aplicativo. Se você não tiver, você baixa aqui. Então, quem falou com vocês, pessoal, foi aí o Force BR, Antônio, canal Force BR. Quem não for inscrito aí no canal, se inscreva, ative o sininho, deixa o like. Compartilha nas redes sociais. Valeu, fui!